Come on, go. Sabe que as concertinas teve aqui uma altura em que ninguém, quase tinha um medo, tinha um desprezo de tocar as concertinas. Hoje, felizmente, é um instrumento que está a aparecer no momento. Não há dúvida nenhuma que temos grupo de concertinas, ainda há bocadinho dizia aqui para o António João, grupos de concertinas aqui em toda a volta, onde tem muitos jovens, Então, estes jovens estão aqui, dá aqui no caminho, chega cá para baixo. Estes jovens estão aqui também aderiram. Aderiram às concertinas, já estão a atuar em público, anda cá também tu, Estes jovens são jovens também que estão, que já estão a tocar em público connosco. O Diogo é um bispo de Pedor, mas através do Tony João com o Diogo estão a formar tocadores. Está bom. É verdade? Claro, já não conhecem mais.
mas é preciso é calma. A questão de dois jovens é que merece uma salva de pobres. Vamos lá, pequeno salva. Pronto, agora é assim. Chapéu preto temos nós, os nossos gorros são azuis. Mas olha, é uma moda titulada Chapéu Preto, é muito bonito. Tropa, e deu muita boleia de motorizada, três de uma motorizada,
para Castelo Branco. Ó António, ó Diogo, nunca nos esquecemos disso, pá. Só que eu não sei. Deu bem ao Diogo? Não, ele é que me deu bem a mim, porque eu tinha muito dinheiro, ele era pobrezinho. Ah. É verdade, é verdade. Bem, boas histórias, boas histórias. Quem me viu dizer a mim que nós que nos encontrávamos aqui, olha, eu vou tocar com os amigos. É verdade, olha, vejam lá. É assim, pronto, então nós vamos continuar com mais uma moda ou duas, também não vamos pronunciar muito, porque vocês também têm um bocadinho, se calhar, querem continuar a conviver na casa do convívio, não é? Nós agora queremos desfazer aquilo que a gente está fazendo. Quer ligar a fogo? Quer que a fogo nos dá trabalho de encarar? Bem, então é assim. Ora, vamos lá ver. É agora que estava de saber de cada pior. Quantas Marias há aí? Punha lá o braço. Vamos lá. Quantas Marias? Tu também és Maria. E a das grávidas. Pronto. Bem, é claro. É o apresentador do grupo, também não podia estar aqui a brincar assim. Mas estamos em família, estamos a brincar. Ah, estamos num dia familiar. Pronto, uma, duas, três Marias, quatro Marias. Olha, então é assim. Nós vamos chamar as Marias. É só a cara não é estranha, não. Só a cara não é estranha. Mas nenhuma Maria sai da cadeira, está bem? Deixem estar. É uma moda de pulada. Sai da cadeira para dançar. Anda comigo, Maria. Deixa estar para dançar. Podemos ir dançar? Não, senhor! Thank you.
lição que ele aprendeu do Sal. Foi na Assembleia Nacional. No Sal. Nossa, sim, senhor. Nossa, sim, senhor.